A solda do rolinho verde bota medo em muita gente. Por quê? Essa é a famosa solda com liga lead free. Famosa solda sem chumbo. E aí, galera, tem dúvida? Ah, aqueço mais, aqueço menos? O que que muda na hora de soldar um SMD com esse cara, por exemplo? E aí, você sabe? Sim ou não? Eu, professor Rodolfo, especialista na área de eletroeletrônica, soldagem de placas, programação de Arduino e muito mais, gravei esse vídeo maravilhoso onde hoje eu vou mostrar para vocês, até o final desse vídeo, como soldar um chip SMD de 14 terminais usando a solda lead-free, falar das principais mudanças que eu tive que fazer para que a gente mantenha a qualidade da nossa solda simplesmente show de bola e sensacional. Beleza? Vamos nessa! E é claro, pessoal, estão esperando o quê? Entra lá no nosso canal exclusivo do Telegram, onde a gente manda áudios exclusivos que só quem tá lá consegue receber os insights sobre cada videoaula que eu gravo aqui para vocês, tá bom? E é claro, se quiser fazer um curso faixa preta na área de eletrônica do básico, a do início, ao avançado comigo, com uma família de mais de 160 alunos, clica aqui no link da descrição do vídeo e conhece o nosso curso de eletrônica fácil. Um curso comigo e que está revolucionando basicamente a forma de aprender eletrônica, tá bom? Vamos lá! Bem, a temperatura que eu vou trabalhar aqui, pessoal, na minha estação de soldagem é de 350 graus. Vou aplicar aqui o fluxo pastoso. Tá bom? Olha lá. Então, estou aplicando aqui o fluxo pastoso da Emplastec para a gente fazer a nossa soldagem usando a ponta do tipo angulada, que é uma ponta que eu já usei para fazer a solda de um chip SMD e que não usamos, no caso, a solda lead free, usamos a com chumbo. Se você quiser saber mais, tá? Não deixe de clicar nos cards aqui em cima, tá bom? Bem, aplicou o fluxo pastoso. O que que você vai pegar? Você vai pegar a sua ponta do tipo angulada, que aqui está, e nós vamos adicionar a nossa liga de solda lead free sobre ela, tá bom? Então, já na temperatura de 350 graus, nós vamos adicionar aqui, olha lá, ó. Tá vendo? Então, vamos adicionar aqui a solda na nossa ponta do tipo angulada. Beleza, adicionou? Aí é aquele processo que vocês já aprenderam, que é a faixa preta aqui no Eletrônica Fácil. Não é mesmo, galera? Vamos lá? É só aquecer e deslizar. Lembrando que você já está com um pontinho aqui nas duas ilhas superiores. Ou seja, ele já está fixo com solda do lado esquerdo e do lado direito. Tá bom? Então, olha lá, ó. Basta você pegar com a sua ponta do tipo angulada. Você vai aquecer. Olha lá, ó. Aqueceu e vai puxando para baixo. Olha lá, ó. Pronto. Soldagem executada com sucesso, galera. Se você quiser, só repassar para deixar mais homogêneo ainda, ó. Só aquecer lá, ó. E ele vai puxando. Ó. Soldagem feita com sucesso do nosso lado direito. Agora vamos fazer do lado esquerdo. Vou adicionar mais uma liga de solda aqui, ó. Aqui na nossa ponta do tipo angulada, tá? E vamos lá, ó. Aquece e vai deslizando. Olha lá, ó. Ah, que maravilha, gente. Pronto. Soldagem feita de forma simplesmente sensacional. Ah, Rodolfo, mas ainda estou em dúvida se a minha soldagem ficou boa, se preencheu direitinho. Pô, não tem problema, pessoal, ó. Se já tem fluxo pastoso na sua placa, é só você pegar a ponta angulada, como ela já tem a liga de solda lá, ó, você aquece lá embaixo, ó, e aí você vai puxando aqui, ó, em cima de cada lead, ó, de forma sensacional, ó. Tá vendo, ó? Uma, de cima para baixo, de baixo para cima, tá vendo? Sem fazer força alguma. A solda, ela fica super homogênea, por quê? O fluxo, ele faz com que o processo de molhagem, que é o processo que a solda, ela se espalha pela ilha de solda, pelo terminal ali, pelo lead, pelo pad do seu SMD, aconteça de forma sensacional, tá bom? Não tenha medo. Ahá, Rodolfo, eu achei o defeito da sua solda. Ela ficou totalmente fosca. Ah, não, sobrou um terminal aqui. É que esse terminal aqui, pessoal, se era de 16 terminais, eu soldei aqui no pack de 14, tá? Só para fazer aula aqui para vocês, tá bom? Pessoal, a solda lead free inevitavelmente irá ficar fosca, sem brilho. Rodolfo, mas isso não é uma solda fria? Negativo,
Sai dessa. Característica da solda Lead Free, inclusive anota aí nos comentários da plataforma do curso ou quem está assistindo aqui no YouTube, anota aí. A solda Lead Free, a característica principal visual dela é que ela vai ficar com perfil fosco, com aparência fosca, sem brilho, porque o material que dá o brilho na solda é o famoso chumbo, tá? Então olha só, a soldagem aqui ela ficou show de bola. Olha só a quantidade de liga de solda que ficou aqui, ó, que deu aderência no terminal e no componente na placa eletrônica. Ficou espetacular, ficou totalmente certinho, ó, tá? Agora, o que acontece? Não tem brilho porque a solda é lead free. Então, tirou o chumbo, a solda ela vai perder o brilho de forma inevitável. Tá bom, pessoal? Podem ficar tranquilos, mas o mais importante é a resistência mecânica da solda, o contato elétrico e a quantidade de solda correta, tá? E é claro, para que a solda fique o mais limpa possível, o que a gente tem que fazer? A limpeza com álcool isopropílico. Vamos lá? Prontinho, galera. Olha só que solda perfeita, 100% limpa, ausente de oxidação. Simplesmente sensacional, né, pessoal? Então, olha só, você vai conseguir soldar o lead free com as mesmas técnicas da soldagem com chumbo, sem problema algum, tá? Ok, o que você tem que fazer? Como não tem o chumbo, tem que subir um pouquinho a temperatura de fusão da liga de solda, tá? Então, soldei o chip aqui a 350, geralmente soldava 330, 325. Se você mantiver a mesma temperatura da solda com chumbo, que é cerca de 325, 320 graus, no lead free você vai ter um pouquinho de dificuldade na hora de fazer a soldagem do seu chip, tá? Porque vai ter problema de transferência térmica e do equilíbrio térmico na hora de fazer a soldagem numa liga onde o ponto de fusão é bem mais em cima. Espero que vocês tenham curtido demais essa videoaula sensacional, galera. Estou muito feliz de ensinar cada vez mais vocês a aprender a soldar os componentes eletrônicos, não é mesmo? Qualquer dúvida, deixa nos comentários, deixa o seu like para fortalecer esse vídeo, se inscrever no canal e compartilhar esse vídeo com seus amigos para ajudar mais e mais pessoas, tá bom? Bora fazer um curso completo de eletrônica? Clica no link da descrição, entra no nosso canal do Telegram, enfim, cada vez mais eu quero estar perto de vocês para fazer a diferença na sua educação profissional na área de eletroeletrônica, tá bom? É o professor Rodolfo e toda a família Eletrônica Fácil mostrando que aprender eletrônica é mais fácil do que parece, beleza? Um forte abraço do Eletrônica Fácil, fiquem com Deus e até já!